Ô galera, do nada me deu uma emoção, cara, você tá doido. Eu tava vendo aqui um pouquinho do vídeo da expectativa da entrega da casa do seu Dinho. Mano, passa um filme na cabeça toda vez que a gente entrega uma casa. E saber que tem tanta gente que acredita no nosso trabalho. Vocês são as melhores pessoas do mundo. Obrigado por tudo. Tamo junto. Oi pessoal, acabei de ganhar, ó, essa jaqueta do Exército. Essa daqui foi enviada por uma pessoa que realmente serviu ao Exército Brasileiro e eu tô muito feliz. Muito obrigado mesmo, de verdade. Tamo junto. Amei. Como está a casa do William? Bom, o caso do William foi um dos casos mais marcantes e mais tristes. Graças a Deus, nós chegamos e com o apoio de vocês, com o apoio da VOA, hoje a gente está finalizando a construção da moradia da família, que em breve realiza o maior sonho de ter uma casa linda construída por vocês e agora podem viver com dignidade, conforto e segurança. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Pai, por ter mudado minha vida e meu jeito de pensar. Quando eu nasci, Deus me deu um caderno em branco para que eu escrevesse a minha própria história. E por isso, eu tenho que pensar bem o que eu faço da minha vida e procurar sempre fazer o bem e nunca fazer o mal para alguém. Porque tudo que eu fizer aqui, seja de bom ou de ruim, naquele caderno vai ficar registrado. E um dia eu vou ter que prestar conta para Deus e pagar os meus pecados. Enquanto eu não acertar tudo que eu devo aqui na terra, eu não vou poder.